Como eu posso reconhecer que alguém da minha família tem asma? Depende um pouco da faixa etária, né? Então, uma criança a partir de 5 anos, se ela tem asma, às vezes essa criança, quando ela corre, ela para de correr um pouco antes das outras crianças. Às vezes ela faz um exercício um pouco mais vigoroso e apresenta tosse. Muitas vezes essas crianças também apresentam queixam de aperto no peito e falta de ar. Então, isso pode ser um sintoma de asma.